Boss. Awesome. Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir. Na luta contra a Aedes aegypti, funcionários de empresas de energia elétrica vão ajudar a identificar possíveis criadouros do mosquito nas ruas. E as contas de luz vão ter mensagens de alerta sobre sintomas e tratamentos da dengue, febre chikungunha e zika vírus. E ainda, diálogo entre governo e a sociedade. O Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social faz reunião para a construção de propostas para temas de importância nacional. Estas e outras notícias, daqui a pouco, às sete da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!